É sério isso? É sério. Eu não pra... acredito. Eu não acredito nisso não que eu tava falando. Eu tava com o teu carro pensando que era ele. É bem que tá estranho, Igor em 20º, mano. Eu tava. Eu olhando pro teu carro pensando que era ele. É massa, aí você fica olhando pra cima. Ah, eu jogo muito quando você dá conta. Nunca antes, né? Sim, do que já vi, tá? Aconteceu um negócio desse.